Olá, amigos ligados nas realizações do Grupo Ágape de Teatro. Começa agora mais um programa para quem curte teatro, música, literatura, dança e audiovisual. Aqui também você terá muitas informações sobre a cultura e as artes na Estância Turística de Tupã. Este programa é produzido pelo nosso núcleo de audiovisual, que está há 14 anos em atividade na TV Tupaense. O 16º Festival Nacional de Teatro de Tupã, o Festaete, aconteceu de 20 a 27 de maio e visou, através de uma mostra competitiva, a promoção das artes cênicas em Tupã e região. Os espetáculos foram apresentados no Clube dos Comerciários, Anfiteatro Clay Alexandre e no Espaço das Artes, localizado na Avenida Tamoios. Foram 16 espetáculos de 12 cidades, duas exposições, uma do fotógrafo tupaense Eduardo Dantas e outra do Grupo Ágape, e ainda três oficinas de dança que foram realizadas na Academia CAF e na Escola de Dança Fabiane Ortega, ministradas pelo professor Agnaldo Souza de Londrina. Os espetáculos foram avaliados por uma comissão julgadora formada por Lucas Godoy de Tupã, Toninho do Vale de São Paulo e Nelson de Abreu de Marília, e que premiaram os espetáculos com o troféu de um pandã, o nome que foi sugerido pela Índia Krenak Lidiane Damasceno Cotuí Talau, e significa Ensaio de Todos. Confiram como foi a premiação do 16º Festaete. Esse ano foi homenageado para quem mais. Gostaria de convidar ao palco o presidente da comissão realizadora, professor Fernando Gonzalez, por debatedores, conselheiros, amigos, consultores, colaboradores. Lembrando que o Festaete é uma realização do Grupo Ágape de Teatro, em parceria com a Água Cultural, Prefeitura e Estância Turística de Tupã, com apoio dos Cinco Comerciários, Academia CAF, União Espírita Jesus Gonçalves, Marcos Provedores de Internet, Amplo Shop TV, 3W Eventos, Escola de Dança da Biblioteca, Mago Dão Lanches,
todos os nossos colaboradores. Gostaria de convidar, de pedir que entregasse um troféu de incentivo cultural, sempre pelo apoio dado à cultura e à Irmandade prestada. Gostaria de convidar a Tina, em nome da Abra Cultural. Vencedores, Adriano Stern e Samira Moura.
da Carolina. Yeah.
Nós gostaríamos de entregar o troféu de incentivo à cultura para participação pelo conjunto do seu trabalho à Companhia A4 de Teatro da cidade de Bernardino de Campos. SB Contabilidade. Profissionais com larga experiência na área, prestando serviços de escrita fiscal, departamento pessoal, expediente em geral, contabilidade e assuntos fiscais.
SB Contabilidade. Rua Coroados 85, telefone 14-3491-4452. SB Contabilidade, sempre ajudando a contabilizar o futuro de nossos clientes. Connect System, Lan House. Acessórios, assistência técnica para celulares e tablets. Conveniência, correspondente bancário, scanner de documentos, fax, xerox e currículo vitae. Rui Porã 790, telefones 3491-4544 e 99848-3464. Connect System, assistência técnica em celulares e tablets e Lan House. No madrugão, lanche é bom, no madrugão, lanche é bom, no madrugão, lanche é bom, bom, bom. No madrugão, lanche é bom, no madrugão, lanche é bom, no madrugão, lanche é bom, bom, bom. Madrugão, lanche é bom, no madrugão, lanche é bom, bom, bom. Avenida dos Universitários, 65, Tupã. Disque Lanches. 3491-1272. Madrugão, lanche é bom, no madrugão, lanche é bom, bom, bom. Yeah! Nós do Festaete sempre prestamos homenagens aos artistas que se destacaram na cena teatral e cultural de Tupã em vida. Este ano, para marcar a inserção da categoria Arte Circense no Festaete, o grande homenageado foi Toninho Mágico, que realizou um grande trabalho nas décadas de 1970 e 1980. Continuem assistindo como foi a premiação do 16º Festaete Prêmio Junpandan. Agora a categoria U. Prêmio de melhor ator. Ed Carlos. Raul Rosados, com Ifigênia, do grupo de teatro Trilha. Ranael Mendes, Gênesis, da criação de Antilúvio, da Companhia de Teatro Périco Avisos. Luiz Souza, Os Outros Reservas, Companhia Literária. Robert Moreira, Os Outros Reservas, pela Companhia Literária. Vencedor, Raul Rosários, por Ifigênia.
melhor cenografia com indicados. Teatro Trilha, Peça Efigênia, Companhia dos 13, Prometeu Coordenado, Grupo Os Brutais, Três Faces de Ouro. Vencedor, Grupo Os Brutais, Três Faces de Ouro. Melhor iluminação. Indicados. Nanda Nunes, Companhia dos 13, Prometeu Coordenado. Nathalie Abade, Tainara Pereira, do Grupo Os Brutais, Três Faces de Ouro. E Ricardo, Chocolate Baseado em Afetos Reais. Vencedora, Nanda Nunes, Companhia dos 13, Prometeu Coordenado. Dando prosseguimento,
categoria adulto o prêmio de melhor figurino. Vencedor, Núcleo de Expressão Corporal. Prêmio de melhor direção espetacular. Indicados: Fátima Muniz, de Gênia, Grupo Teatro Trilha, e Danilo Alves, baseado em Férias Reais, do Núcleo de Expressão Corporal. Vencedor: Danilo Alves. Não, mas você não vai falar com o Jacuzzi.
Vão aparecer.
para receber o troféu do Incentivo Cultural. SB Contabilidade. Profissionais com larga experiência na área, prestando serviços de escrita fiscal, departamento pessoal, expediente em geral, contabilidade e assuntos fiscais. SB Contabilidade. Rua Coroados 85, telefone 14-3491-4452. SB Contabilidade. Sempre ajudando a contabilizar o futuro de nossos clientes. Connect System. Lan House. Acessórios de assistência técnica para celulares e tablets. Conveniência. Correspondente bancário. Scanner de documentos, fax, xerox e currículo vitae. Rui Porã 790. Telefones 3491-4544 e 99848-3464. Connect System. Assistência técnica em celulares e tablets. E Lan House. No madrugão, lanche é bom. No madrugão, lanche é bom. No madrugão, lanche é bom, bom, bom. No madrugão, lanche é bom, no madrugão, lanche é bom, no madrugão, lanche é bom, bom, bom. No madrugão, lanche é bom, no madrugão, lanche é bom, bom, bom. Avenida dos Universitários, 65, Tupã. Disque Lanches. 3491-1272, 3491-1272, 3491-1272. No madrugão, lanche é bom, no madrugão, lanche é bom, bom, bom. Yeah! Estamos de volta com o nosso programa e você continua assistindo à solenidade de premiação do 16º Festaet. Eu gostaria de chamar os nossos amigos, os coletivos jurados, sem umas palavras para encerrar o nosso festival. Tony, por favor. Da maneira que vem acontecendo com a premiação e com o debate.
Então eu disse, não, nós não podemos deixar as coisas passarem em branco, porque senão morre tudo. E eu sei, pelo esforço de vocês, eu sei a dificuldade de um grupo de produzir um espetáculo pelo interior, de sair com esse espetáculo para outras cidades, que normalmente nem apoio tem, né? E que acaba pagando para mostrar o seu trabalho. É por isso que eu me disponho, às vezes, a fazer isso de graça, porque eu estou com vocês. Há 40 e tantos anos que eu frequento esse universo, os festivais que no Brasil afora, e sabendo dessa dificuldade, estou batalhando com vocês, juro, para que a gente não deixe que as coisas pereçam. Temos grandes festivais como o Presidente Prudente, Floripa Teatro, Estado Brasileiro, 32 anos de existência, já não fez ano passado. Esse ano já me ligaram dizendo que querem vão fazer para o Rio, vou fazer só uma amostra de Florianópolis, que vai ser o Festival Nacional. Parada Sul Paulista já não faz há 2 anos, não sabe se esse ano vai fazer. A Paré parou de fazer seu festival também, e por aí vai. Mas como os meus teatros são generosos, vai acontecer um novo festival em 2 vizinhos, lá no Paraná, na cidade de 40 mil habitantes, que eu estou ajudando a fazer também, vou lá me ajudar no meu vendedor, em agosto. Vai até dia 31 as inscrições, quem se inscreveu e quiser se inscrever, dá tempo ainda. Tá? Por isso, a gente tem que continuar resistindo. E quando termina, como está terminando hoje, a gente vê que vale muito a pena sempre. Porque quem participou dos bate-papos e que já percebeu o quanto se pode melhorar o trabalho da moçada, tem simples encontros, uma simples discussão sobre o trabalho, apontando os problemas e indicando soluções. A gente teve mostra disso aqui no festival com os outros reservas, representou o primeiro time, depois representou um outro, já um espetáculo totalmente renovado, né? E mesmo que o espetáculo não tenha qualidade, o grupo ficando vai aprender muito e retornar para a sua cidade mais enriquecidos com o que viu no festival. Portanto, Renato, parabéns porque você e o Fábio tomando essa resistência. Senhor prefeito, muito obrigado por estar aqui, porque é muito raro a gente ter a presença de um prefeito em um evento de festival de teatro, a não ser na abertura. E olha lá no encerramento. Já o fato do senhor estar aqui já é um prenúncio de uma coisa boa que possa vir aí para ajudar nesse festival. Volte a ter a força que ele teve já, né? E para isso precisa de um apoio da Secretaria de Cultura e da Prefeitura. Né? Então o senhor já prenunciou essa ajuda aqui, que a gente vai cobrar. Tá? Eu sei que a cidade fica o ano inteiro esperando por esse acontecimento. Todas as cidades que fazem festival, eu participo do Fenato de Ponta Grossa, 45 anos este ano sem interrupção. Eu participo há 35 anos desse festival, como curador, como debatedor, como coordenador de debates, como jurado. E esse festival só acontece há 45 anos sem interrupção porque ele é feito pela Universidade Estadual de Ponta Grossa. Se fosse dependendo da prefeitura de lá, o Estado não teria durado 10 anos. Por isso, é importante que o festival pare, tenha uma continuidade, porque esses festivais é que fazem, aperfeiçoam o trabalho desses artistas e alimentam o teatro para a sua continuidade. Como eu digo sempre no debate, nós passamos e vocês vão continuar. E com isso o teatro já tem mais de 2.500 anos. Por isso é uma arte que nunca vai morrer, porque ela é feita face to face, né, olho no olho, suor com suor, saliva com saliva. E pode ser feito na rua, pode ser feito numa piscina abandonada, pode ser feito até em banheiro, como já se faz, num apartamento. Portanto, por isso o teatro não morrerá nunca. Basta ter um ator fazendo e uma pessoa vendo e ele vai continuar existindo. Por isso,
é a mais completa das artes, é a arte que consegue aglomerar e catalisar todas as outras artes, é o teatro. Por isso ele resiste ao tempo, enquanto tiver o artista fazendo e alguém observando, o teatro vai continuar, mesmo que nós não tenhamos mais energia elétrica, como esteve a luz do sol, a luz da luna, e ele vai continuar acontecendo. Por isso, é a vocês que a gente dedica esse trabalho patrocinador do teatro brasileiro. Muito obrigado. Queria saudar os antigos amigos e os novos amigos do Festarete. Vocês já fazem parte dessa história. É hora. Gostaria de chamar o nosso homenageado, Toninho Mágico, para que dissesse algumas palavras nesse momento deste momento. Encerrado o 16º Festival Nacional de Teatro de Tupã, Festarete, até o 17º. Vamos assistir Romeu e Julieta com a Companhia Paratá, vindo do Circuito Cultural Companhia da cidade de Itapira. Encerramos assim mais um programa, esperamos que tenha gostado. Nós fazemos este programa para quem curte teatro, música, literatura, dança e audiovisual, além de ter todas as informações sobre a cultura e as artes na Estância Turística de Tupã. Esta é uma produção do Núcleo de Audiovisual, que está há 14 anos em atividade na TV Tupaense. Espero você em nosso próximo programa. Até lá!
SB Contabilidade. Profissionais com larga experiência na área, prestando serviços de escrita fiscal, departamento pessoal, expediente em geral, contabilidade e assuntos fiscais. SB Contabilidade. Rua Coroados 85, telefone 14-3491-4452. SB Contabilidade. Sempre ajudando a contabilizar o futuro de nossos clientes. Connect System. Lan House. Acessórios de assistência técnica para celulares e tablets. Conveniência. Correspondente bancário. Scanner de documentos, fax, xerox e currículo vitae. Rui Porã 790. Telefones 3491-4544 e 998-48-3464. Connect System. Assistência técnica em celulares e tablets. E Lan House. Madrugão, lanche é bom. Madrugão, lanche é bom. Madrugão, lanche é bom, bom, bom. Madrugão, lanche é bom. Madrugão, lanche é bom. Madrugão, lanche é bom, bom, bom. Madrugão, lanche é bom. Madrugão, lanche é bom, bom, bom. Avenida dos Universitários 65, Tupã. Disque Lanches. 3491-1272. 3491-1272. 3491-1272. Madrugão, lanche é bom. Madrugão, lanche é bom, bom, bom. Yeah!